boa tarde. Olá, muito boa tarde. Apesar da chegada do frio, o Rio Grande do Sul ainda tem 30 cidades sob risco de epidemia da dengue, com um total de 1.180 casos. Na capital, os agentes de saúde prosseguem o combate ao mosquito que causa a doença. Em 2015, Porto Alegre já registrou 60 casos de dengue. Em 44 deles, a pessoa contraiu a doença fora da cidade. Em 16 casos, ela foi contraída na capital. Das armadilhas colocadas nos bairros onde há mais focos de reprodução do mosquito, 8 tiveram resultado positivo. 4 localizadas no bairro Santa Teresa, 1 no Santo Antônio e 3 no bairro Azenha. A Coordenadoria Geral de Vigilância em Saúde está realizando aplicação de inseticida nesses bairros onde ocorreu a captura de fêmeas infectadas com o vírus. Quando é detectado o vírus, nós percebemos que há a possibilidade de ter uma transmissão local de dengue, ou seja, de alguma forma as fêmeas dos mosquitos estão com o vírus e isso nos leva a fazer uma aplicação de inseticida para evitar o aparecimento de casos humanos se eles ainda não surgiram, né? A aplicação de inseticida está sendo feita apenas nos bairros com maior risco, mas é importante que a população continue atenta aos cuidados para evitar a proliferação do mosquito. Nem em potinho a gente não tem mais, a gente tirou tudo. Passou essa chuva, tudo, a gente procurou, graças a Deus não tem nada. As ações de prevenção e combate à dengue vão prosseguir mesmo no inverno. A Coordenadoria Geral de Vigilância em Saúde informa que o inseticida aplicado nos bairros onde existem focos do Aedes aegypti não causa intoxicação. Feriadão de Corpus Christi. Saiba o que funciona no setor de serviços em Porto Alegre. As agências bancárias estarão fechadas amanhã, mas haverá expediente normal na sexta-feira. Canais de internet e caixas eletrônicos funcionam normalmente no feriado e no final de semana. Os supermercados funcionam normalmente de quinta a domingo. O Transurb funciona conforme a tabela de domingo na quinta-feira. Na sexta e no sábado, o funcionamento segue a tabela normal desses dias. As linhas de ônibus de Porto Alegre circulam na quinta-feira com a tabela de feriado. Já no comércio, as lojas de rua e de shopping da capital foram liberadas pelo Sindilojas para atender com empregados na quinta-feira. Milhares de pessoas irão aproveitar o feriadão de Corpus Christi longe de Porto Alegre. A expectativa é de que entre hoje e quinta-feira, 40 mil pessoas deixem a capital somente pela rodoviária. E para atender essa demanda, a rodoviária de Porto Alegre vai colocar pelo menos 200 horários extras nas viagens intermunicipais e interestaduais. O interior do estado é o destino de 70% das pessoas. A previsão é também de muito movimento nas estradas gaúchas. A concessionária Concepa estima que aproximadamente 60 mil veículos utilizem a BR-290 para se deslocar rumo ao litoral norte e o interior do estado entre hoje e amanhã. E para controlar toda essa movimentação, já está funcionando a Operação Viagem Segura de Corpus Christi. Órgãos de trânsito municipais, estaduais e federais estarão trabalhando juntos até a meia-noite do próximo domingo na prevenção de acidentes e no reforço da fiscalização. No período de 2007 a 2014, o feriadão de Corpus Christi registrou uma média de 6,5 mortes por dia. No ano passado, morreram 41 pessoas durante os 5 dias da operação. Corpus Christi não é diferente. Como em todos os feriados, muita gente pega a estrada para aproveitar os dias de folga na praia ou no interior. Mas o que a gente vê todas as vezes são acidentes, muitas vezes com óbitos, apesar da fiscalização e das campanhas educativas. Nós estamos recebendo Lúcio Garcia, coordenador da área técnica do Conselho Regional de Psicologia e representante do Conselho no CONTRAN. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde, agradeço o convite. Por que que os feriados têm esse efeito, então, nas pessoas, né? Muitas vezes as pessoas pegam as estradas, excedem o limite de velocidade e acabam aí causando acidentes. Acidentes, é. Acho que também, assim, tem uma especificidade que os feriados também concentram um maior volume de veículos, né, se deslocando, né, as pessoas aproveitam para fazer a viagem, família, etc. Acho que o maior problema talvez seja na educação para o trânsito, que a gente ainda precisa investir, né?
porque as pessoas precisam entender que a relação delas no trânsito é consigo e com as outras pessoas, né? Isso muitas vezes eu acho que fica deficitário, as pessoas não se dão conta disso, né? Então, só o objetivo de chegar a um determinado local, né, sem fazer toda a programação e todo o comprometimento necessário para isso. Claro que o feriado fica mais intenso isso, né? Mas é importante as pessoas saberem que elas estão com o seu veículo privado num ambiente público, né? E o ambiente público tem regras, tem leis, tem uma série de questões envolvidas que são para a própria segurança dela e dos outros, né? Então, assim, mas eu acho que os feriados estimulam isso um pouco por um maior volume de automóveis. A gente vê essas situações no dia a dia, né? Todo dia a gente abre os jornais ou o noticiário e a gente se depara com situações de violência no trânsito, vamos dizer, né? Não seria um acidente, seriam violências no trânsito mesmo, né? Então... Bom, mas as campanhas educativas, elas muitas vezes não têm o efeito, né, desejado. É, eu acho que os órgãos de trânsito, ou mesmo as instituições ligadas ao trânsito, têm se utilizado, né, em certos momentos das campanhas, que é uma forma de ter acesso à população, etc. Agora, eu acho que a grande discussão é uma questão, além das campanhas, nós temos que fazer uma discussão com a sociedade, com todos nós, sobre cidadania, né, respeito ao outro. Porque a cidadania tem a ver diretamente com a questão de trânsito, né? Educação e cidadania, né? Ela é a forma que a gente vai encontrar para a saída da violência no trânsito. Porque todos nós, independente da nossa situação ou condição, nós estamos obrigados a enfrentar o trânsito, né? O trânsito é uma situação da civilização que está posta, né? E nós precisamos, enquanto então, seres dessa sociedade, reconhecermos essas regras, essas situações, o que muitas vezes não acontece. O que falta aí para as pessoas se darem conta, ou enfim, preservarem mais a vida e também se darem conta dessa questão coletiva, né? Não apenas individual. Claro. Eu acho que é um reconhecimento. Primeiro, cada indivíduo, cada motorista, né, apesar de ter tido a sua formação, ter uma carteira de habilitação, ela precisa reconhecer a sua obrigação frente ao trânsito, né? É uma relação social, é uma relação com o outro, né? É um espaço público, né? O trânsito é um espaço público de convivência de todos nós. E eu vou, né, com o meu automóvel, a pessoa vai, com o seu automóvel privado, fazer essa relação com o outro. Então, eu acho que isso, sim, precisa ficar muito marcado, né? E a gente precisa, enquanto sociedade, começar a discutir isso. Claro que também tem toda a questão do poder público. Precisamos ter vias satisfatórias, nós precisamos ter estradas em condições, nós precisamos ter estradas com a identificação dos sinais de trânsito, né? Campanha. Então, assim, é um conjunto todo, poder público e de toda a sociedade. Bom, né? Vou pedir licença rapidinho, porque agora a gente vai ver uma reportagem sobre o uso do cinto de segurança, que é obrigatório para todos os passageiros. Mas, conforme uma pesquisa do IBGE, apenas metade da população utiliza o equipamento no banco de trás dos carros. Os dados fazem parte da Pesquisa Nacional de Saúde, realizada em 1.600 municípios de todo o país entre agosto de 2013 e fevereiro de 2014. Nas ruas, a população reflete o que mostra a pesquisa. Eu não coloco. Sempre uso. Normalmente não. Depende muito da localidade que vai ir, né? Costumo colocar o cinto, sim, é bem mais seguro, né? De acordo com o IBGE, o uso do cinto de segurança aumenta conforme o nível de instrução. O estudo indica também que 79,4% das pessoas utilizam o equipamento apenas no banco da frente. Se a gente olhar nas ruas, nas avenidas e mesmo nas estradas, a gente vê que as pessoas no banco da frente usam o cinto quase que automaticamente. Entra no carro, coloca o cinto. Mas, infelizmente, no banco de trás, não se vê isso. Inclusive, nos táxis, às vezes o cinto está dentro do banco, a gente tem que pedir quando quer colocar, e daí, acho que foi para a lavagem, e nem o cinto está ali à disposição da gente. Então, realmente é um dado assustador. A Fundação Tiago Gonzaga elabora ações de educação no trânsito e chama a atenção para que as crianças de até 4 anos sejam transportadas na cadeirinha. Muitas vezes os passageiros no banco de trás estão com o cinto e com uma criança ao colo. Então tem que pensar os pais, as mães, as avós, as tias, seja lá quem for que conduza uma criança no carro, lembrar que o abraço conforta, aquece, mas não protege. Segundo a Associação Brasileira de Medicina de Tráfego, estar de cinto de segurança reduz em 75% o risco de morte para quem está no banco de trás e 45% para quem está na frente. Estar de cinto aqui protege também todos os passageiros.
apesar de não estar muitas vezes visível, né, esse cinto de segurança, ele traz sim uma segurança para a pessoa e não deixando muitas das vezes de um caso de acidentes em que o veículo teve uma frenagem e quem está dentro continuou esse movimento, que seja projetado então para o condutor do veículo ou para o passageiro e acaba colidindo com todas as pessoas que estão dentro do veículo. Não usar o cinto de segurança é infração grave, com perda de 5 pontos na carteira e o pagamento de multa de R$ 127,69. Já transportar crianças no banco da frente ou atrás sem o cinto é infração gravíssima, com perda de 7 pontos e multa de R$ 191,54. Bom, como vimos aí, né, o não usar o cinto, infração grave, no caso das crianças, gravíssima, ainda tem a questão da multa. Mesmo assim, metade das pessoas não utiliza o cinto de segurança. O que leva as pessoas a descuidarem de uma atitude que é tão simples, né? Claro. Colocar o cinto. E a infração gravíssima é até interessante, porque justamente responsabiliza os pais com relação a essa proteção às crianças, né? Então, o motorista que vai levar alguma criança ou alguma pessoa que precisa de um cuidado, ele tem essa responsabilidade maior, né? Então, os pais têm essa responsabilidade maior e, por isso, tem essa diferença na própria punição, o Estado. O mais importante, talvez, de frisar, é de que as leis de trânsito, as regras de trânsito, elas não são para punir, né? Ou para, de certa forma, incomodar o cidadão. Não, elas foram feitas objetivando a proteção e a segurança. E isso muitas vezes é difícil das pessoas assimilarem, né? Porque assim, não é só o conhecimento. Porque se fosse só a informação, a gente dava, né, alguma informação, o Estado providenciava em algum momento, as pessoas saíam dali. Não, precisa haver um reconhecimento interno, a pessoa precisa conscientizar-se de que aquilo é necessário. Poderia te dar o exemplo de fumar, né? Quem hoje não sabe que fumar faz mal? As pessoas continuam fumando. Quer dizer, não é só uma questão de informação, né? O trânsito também. Usar o cinto é sinônimo de proteção. Mas só usar o cinto não significa que eu posso fazer qualquer coisa no trânsito, né? Ou que eu posso exceder a velocidade. Não, o cinto é uma forma de proteção das pessoas que estão dentro do automóvel. Mas existem as pessoas também que estão fora do automóvel. Eu preciso respeitar a faixa, eu preciso respeitar o limite, né, de velocidade, eu preciso respeitar a ultrapassagem, se eu tenho visibilidade, né? Muitas vezes as pessoas, né, assumem o carro com a família e acham que o objetivo é só chegar. Não, o objetivo é se deslocar com segurança também. Sim. Mas passa por essa reflexão, né, que o motorista tem que fazer da responsabilidade dele em conduzir as pessoas e as outras que estão em volta. É. Isso é difícil, né? Não é fácil, né? E a gente precisa estar sempre retomando, cada um de nós que é motorista precisa estar sempre retomando essa reflexão, né, para que possa dirigir corretamente. Bom, ok, então. Eu agradeço, né, sua participação, eu Lúcio Garcia, convite. Representante do CONTRA, do Conselho Nacional de Psicologia, isso mesmo? Isso. Ok, então, muito obrigada e a gente espera aí um feriado com isso. Mais paz no trânsito, tranquilo, não é? Com reflexão e respeito no trânsito. Obrigado. Ok, obrigada. Uma audiência pública para tratar sobre a presença dos imigrantes africanos e caribenhos no Estado foi realizada nesta terça-feira à noite, no plenarinho da Assembleia Legislativa. O encontro foi realizado pela Comissão de Cidadania e Direitos Humanos da Assembleia. A audiência debateu a maneira como o Rio Grande do Sul tem recebido os imigrantes e o que deve melhorar no processo de acolhida. Ainda foram feitas críticas sobre a falta de organização no envio de estrangeiros até o Estado. Este senegalês vive em Caxias do Sul há 5 anos e hoje dedica parte do tempo a acolher novos migrantes que chegam na cidade. Hoje não está tão fácil, tipo, como recém que nós chegamos, porque quando a gente chegaram contratado com a empresa, ou a empresa dá alojamento, tipo assim, entende? E hoje, quem que está chegando tem que ter uma parente lá, ou a associação de senegaleses que mora lá tem que escolher, sabe, levar você para casa, então você tá difícil poder dizer, entende? Atualmente, mais de 12 mil migrantes africanos, caribenhos e asiáticos vivem em cidades gaúchas. Só na última semana, mais de 300 haitianos chegaram a Porto Alegre e foram encaminhados para municípios do interior. Pois é, como vimos aí na reportagem, desde o dia 20 de maio, centenas de africanos e caribenhos estão se deslocando para diversos estados brasileiros para serem recebidos e integrados. Porto Alegre é uma das cidades que recebe estes estrangeiros. E o Cine Local, junto com o Sindicato de Hotelaria e Gastronomia, tem promovido cursos para quem veio para o país à procura de uma vida melhor.
As aulas para a formação de auxiliar de cozinha começam ainda este mês. O chefe Mamadou, referência no exterior e no país em culinária africana, deu boas-vindas aos imigrantes que farão o curso de auxiliar de cozinha. Em lugar para todo mundo, basta querer se formar também, porque ninguém entra numa cozinha como chefe. Nós todos somos cozinheiros e temos que começar como auxiliar. E aí vai subindo. E muitos querem ser chefe, mas não querem ser cozinheiro, que não podem ser. Então, só querer ter paciência e também adquirir todos os conhecimentos que estão à disposição. A partir do dia 8 de junho, os 20 imigrantes começam a fazer o curso. Além de aprenderem práticas culinárias, eles terão reforço da língua portuguesa. Os estudantes também terão todos os custos pagos e encaminhamento para o mercado de trabalho. Como é um projeto piloto, nesse momento são 20 vagas. Então, assim, tudo a gente torce para que dê tudo certo, funcione, seja sucesso e depois, aí, no decorrer do tempo, nós vamos montando novas turmas, né? E essa parceria vai se fortalecendo e, com certeza, vai ter vagas para todos os outros. Em Porto Alegre, há 3 meses, essa jovem do Haiti quer se qualificar para conseguir trabalho e ajudar os parentes que ficaram lá. É o que eu vi melhor para mim, para ajudar minha família. Quem é que ficou lá no Haiti? Tem mãe, pai e mãe. Amílcar, de Guiné-Bissau, país da África, mora na capital há 4 anos. Ele quer ser um grande cozinheiro e preparar pratos da sua terra no Brasil. A TVE foi convidada para registrar esse momento. Vou chamar a TVE com toda a equipe para nós. Eu vou fazer para chamar todo mundo. Oi, uma boa notícia para quem quer sair do ensino médio com certificado profissional e preparado para o mercado de trabalho. 9.000 vagas estão abertas para cursos técnicos nas escolas estaduais e, o melhor, gratuitamente. As oportunidades são para aqueles que cursam o ensino médio ou os que já se formaram e buscam qualificação. Ao todo, são 54 cursos em 4 áreas: saúde, agricultura, indústria e serviços. Ao final das aulas, os alunos recebem certificado profissional. Qual é o objetivo? É fazer com que esse jovem, ele pense a sua vida no campo do trabalho. E esse é o espírito que a SUEPRO tem hoje, é de levar esse jovem a ser um empreendedor, fazer o seu próprio negócio e montar a sua empresa. Trabalhar por conta própria. Então ele vai lá, se profissionaliza, seja na construção civil, seja na área da indústria, do comércio, e vai fazer o seu negócio. Os interessados devem fazer a inscrição no site da Secretaria Estadual de Educação até o dia 10 de junho, ou comparecer diretamente em uma das escolas estaduais participantes. A consulta do resultado e a primeira etapa da matrícula são feitas pela internet. As aulas começam em agosto. E agora vamos falar de agronegócio. O Plano Safra, anunciado nesta terça-feira pelo governo federal, divide opiniões no setor primário gaúcho. Os valores disponíveis para empréstimos aumentaram, mas os juros também, o que deve encarecer o custo dos financiamentos. O governo federal anunciou 187 bilhões de reais para financiar a produção agropecuária. O valor é 20% maior do que o da safra passada, que foi de 156 bilhões de reais. Deste total, o Estado deve acessar aproximadamente 38 bilhões. O aumento repercutiu no setor. Nós estamos muito felizes. Esse eixo de um aumento de recursos, ele é muito importante para a produção e, no meu entender, no entender da nossa federação, é um reconhecimento a um setor que teve um desempenho espetacular no primeiro trimestre desse ano, crescendo 4,7%. Esses 187 bilhões disponibilizados a título de crédito rural, nós temos esse recurso vindo dos depósitos à vista, dos bancos, da poupança depositada nos bancos e os recursos livres, que é justamente a sociedade que compra títulos do agronegócio, tira dinheiro da poupança e compra títulos do agronegócio. O limite de financiamento de custeio por produtor foi ampliado de R$1.100.000 para R$1.200.000. Já o de comercialização passou de R$2.200.000 para R$2.400.000. O aumento nos dois casos foi de 8%. Mas, por outro lado, os juros aumentaram. Em alguns programas, chegou a dobrar, passando de 4% para 7,5%.
nós temos um aumento do custo do crédito, né? Nós estamos pagando juros mais altos, né? Mas eu até entendo que dentro de um contexto geral, né, nós temos um juro que não sai fora da realidade. A incerteza com relação ao seguro safra, para o qual o plano prevê a padronização das apólices, também preocupa o setor. Temos uma verba orçamentária de 680 milhões, só que 300 milhões desse recurso vai ser usado para pagar a subvenção do ano passado, que ainda não foi paga pelo governo às seguradoras. No próximo dia 15 de junho será divulgado o plano safra da agricultura familiar. Bom, agora a gente vai falar sobre a questão pecuária. Produzida exclusivamente a partir das raças Angus e Hereford ou do cruzamento entre elas, sob regime de criação em campos naturais, a carne do Pampa Gaúcho da campanha meridional é a única produzida no Brasil com indicação de procedência. Mas será que realmente é a melhor carne do Brasil? Está conosco aqui o Danilo Ucha, jornalista de economia do Jornal do Comércio de Porto Alegre. Essa indicação de procedência da carne de alta qualidade significa exatamente o quê, Danilo? Olha, a carne do Rio Grande do Sul é considerada a melhor do país, primeiro porque, como tu disseste, ela tem origem nessas raças europeias, Hereford, Angus, Devon, que são animais de melhor carne, de carne mais qualidade, de distribuição da gordura na carne melhor, e não é uma carne tão nervosa ou tão dura quanto a dos demais animais de origem zebuína, principalmente do Nelore, que predomina no centro do país. Quanto essa certificação que agora foi criada pelo Ministério da Agricultura, é uma reivindicação antiga, porque já se tem vários programas de carne certificada feita pelos próprios criadores. Os criadores de Angus têm, os criadores de Hereford têm, os criadores de Devon têm. Mas é uma certificação deles mesmo. Agora, o Ministério da Agricultura criou um protocolo que obriga, dentro de um determinado período, que eu não sei se é até o ano que vem ou daqui a 2 ou 3 anos, todos os produtos terão que estar registrados no Ministério da Agricultura e eles farão uma fiscalização sobre os procedimentos que garantam a qualidade da carne. Porque apesar de existirem esses programas, a carne ainda não tem uma qualidade garantida. Hoje tu pode comprar uma carne certificada maravilhosa, e amanhã tu vai no mesmo mercado, no mesmo açougue, e compra aquela mesma carne certificada e ela é completamente diferente. Exatamente porque existe, no meio do caminho, alguns tropeços que precisam ser eliminados. Existe uma rivalidade entre o Rio Grande do Sul e São Paulo nessa questão de produção de carne, não existe? É, exatamente. Os paulistas, eu diria até que os paulistas desenvolveram uma carne, desenvolveram uma maneira de fazer churrasco de maior qualidade. Porque, no fundo, a carne quase toda, ela tem que ser desses animais de origem europeia para garantir a qualidade. Aqueles animais Nelore, que inclusive está aparecendo ali aparecendo no vídeo, agora há pouco ali. São completa, tem uma carne mais dura, uma carne mais magra e, obviamente, claro que ela pode ser melhorada se seguirem alguns procedimentos genéticos e também alguns procedimentos criativos e principalmente a idade de abate. Mas é imbatível a qualidade do animal de origem europeia. Isso é imbatível. E como os gaúchos, nos últimos anos, desenvolveram uma genética muito interessante, uma genética muito moderna para esses animais e, ao mesmo tempo, adotaram práticas de criação modernas e o abate baixou dos 5 anos para os 2 anos e meio, a carne é excepcional. Sim. Se assemelha muito à carne do Uruguai e à carne da Argentina, que sempre foram consideradas as melhores. Todo mundo diz que a Argentina ainda é a melhor, mas a diferença aí está porque eles começaram muito antes de nós, gaúchos, a adotar essas práticas de boas práticas de criação, boa genética, abates mais jovens, animais criados especificamente para a produção de carne de qualidade, com uma gordura bem espalhada pela carne. Isso é fundamental para a qualidade. E no gosto?
qual é a diferença, o gosto, o consumidor quando vai comer? Por exemplo, o animal confinado, o animal do pasto, o gosto. O segundo aspecto, que a carne argentina, a carne uruguaia, a carne gaúcha tem uma qualidade melhor, é exatamente porque o animal é criado a pasto, basicamente a pasto, o chamado boi verde. O animal confinado pode ser muito mais rentável em termos econômicos, mas o consumo de rações transmite para a carne aquele gosto da ração. Uhum. Claro, ao longo do tempo as pessoas se acostumam e também não dão muita importância a isso. Mas quem come uma carne de boi verde e uma carne de animal que come ração sente a diferença de uma maneira extraordinária. Embora o animal confinado também pode ser abatido aos 2 anos e meio, com um bom rendimento, com um peso ideal, com uma carne muito boa, mas que ele tem o gosto da ração, tem. Então, come a carne da Grande do Sul aqui. Melhor é comer a carne do Grande do Sul. Tá certo. Danilo Ucha, jornalista de economia do Jornal do Comércio aqui de Porto Alegre. Obrigado, Danilo. Obrigado. Que agradeço a oportunidade de defender a nossa bela carne. Que maravilha. Obrigado, Danilo. Um abraço. Tchau. Uma audiência pública esta manhã discutiu as alternativas que estão sendo estudadas pelo governo do estado para os parques gaúchos. O futuro do Parque Zoológico em Sapucaia do Sul foi o principal tema debatido na audiência. O plenarinho da Assembleia Legislativa esteve lotado de funcionários da Fundação Zoobotânica e também ambientalistas. A preocupação é com as notícias de possíveis concessões e até a privatização de parques estaduais com áreas de proteção ambiental, entre eles o Zoológico de Sapucaia do Sul. Lá tem pesquisa, sabe? Lá tem estudo dos animais, tem toda uma... Tem anos e anos de acompanhamento da vida animal do Estado do Rio Grande do Sul. E vamos combinar, não vai ser privatizando o parque zoológico, tu vai salvar o Rio Grande do Sul. Pelo contrário. Os deputados chamaram a audiência pública para cobrar esclarecimentos da Secretaria do Meio Ambiente do Estado. Olha, as pessoas de lá nos procuraram hoje de manhã, antes da audiência, e disseram que um dos temas centrais da viagem do governador para a Europa, agora para a Alemanha, foi tratar desse assunto. Uma parceria com empresários, com um grupo de empresários na Europa, que estariam investindo aqui numa área que seria doada para Unicinos, e que eles estariam investindo aqui milhões de reais. O presidente interino da Fundação Zoobotânica garantiu que não há projetos fechados e que a fase é de estudos. Ainda no primeiro semestre deve ser lançado um edital de PMI, sigla para Propostas de Manifestação de Interesse, para que as empresas que tenham projetos para concessões dentro dos parques apresentem as propostas. Vou dar um exemplo, melhoria do restaurante, melhoria das lancherias, passeio ciclístico pelo parque. Daí vai ser analisado por uma comissão mista que vão julgar a proposta que melhor se adapta ao que o Estado vem procurando para o Parque Zoológico. Uma pesquisa divulgada esta semana pelo IBGE mostra que quase metade dos lares brasileiros possuem pelo menos um cachorro de estimação. E mais, de acordo com a mesma pesquisa, a população de cães é 14% maior em relação ao total de crianças do país. Quase 29 milhões de residências brasileiras possuem um cão, o que equivale a cerca de 44% do total de domicílios. A população canina é estimada em 52 milhões de animais, o que equivale a quase 2 cachorros por lar. Em relação à população de crianças entre 0 e 14 anos, o país possui 45 milhões de indivíduos. Já os gatos estão em menor número. Os felinos estão em 11 milhões e 500 mil lares brasileiros e sua população é estimada em 22 milhões. Os dados são relativos à Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios e à Pesquisa Nacional de Saúde, ambas do IBGE. Como podemos ver, os animais praticamente fazem parte das famílias brasileiras, mas infelizmente nossos bichinhos também sofrem de doenças, como o câncer. O diagnóstico de câncer é sempre difícil de aceitar, especialmente quando envolve tomar decisões quanto ao tratamento a ser seguido. Os tipos de câncer em animais de estimação é o nosso assunto, com a veterinária oncologista Maria Inês Witz. Boa tarde. Atualmente é alto o número, né, de animais de estimação com câncer. Como se explica isso? As rações industrializadas, por exemplo, pode ser um dos motivos?
Nós acreditamos que o alto índice, né, da doença dos animais de estimação está relacionado com a longevidade desses animais. Há algum tempo atrás, os animais viviam no máximo 10 anos. Hoje, nós temos animais com 18 anos, 22 anos. Então, essa longevidade acaba favorecendo o surgimento da patologia, né, do câncer. Bom, e a alimentação, então? O cuidado com a alimentação, com a vacinação. Então, isso tem diminuído muito o índice de morte precoce desses animais, né, favorecendo, então, o surgimento do câncer. Uhum. Bom, e em relação às rações industrializadas, como eu falei, não existe uma relação que possa justificar o uso de uma dieta comercial ao câncer, e sim ao aumento da expectativa de vida desses animais, que favorece, então, o desenvolvimento de câncer em função da divisão celular anormal. Quais são os tipos de tumores mais comuns em cães e gatos? Os mais comuns são os cânceres de pele e o câncer de mama nas fêmeas. Uhum. Bom, como a gente pode identificar, então, se o nosso animalzinho tem um tumor? Todo caroço, por exemplo, é indicativo de que há alguma coisa? Todo o aumento de volume, todo esse carocinho, ele realmente deve gerar uma preocupação por parte do proprietário desse animal, né? Então, deve ser examinado por um veterinário para avaliar se esse nódulo é efetivamente uma proliferação cancerígena ou se é alguma outra patologia, né? Mas todo o aumento de volume deve gerar uma preocupação, sim. Uhum. Bom, você falou anteriormente em relação à longevidade, né? Uhum. Então, isso quer dizer que os animais mais idosos, eles têm mais câncer do que os animais mais jovens. Sim, o câncer é uma doença da idade adulta, né? Claro que nós temos animais jovens com câncer também, mas a maioria dos cânceres se desenvolvem a partir da meia-idade, seria a partir dos 8 anos de idade em diante. Então, sim, é uma doença do animal mais velho em função da divisão celular anormal que acontece com o passar dos anos. Como é feito o diagnóstico da doença? O principal meio de diagnóstico é através realmente da palpação, da visualização dos nódulos por parte dos proprietários e também nós em alguns tumores que são tumores cavitários, de cavidade torácica abdominal, exige, então, uma avaliação por imagem, diagnóstico por imagem, né? Aí, então, vem associado, então, à clínica do paciente. Algumas alterações anormais desse animalzinho, então, levam ao veterinário e, a partir daí, então, se busca, se investiga e se localiza, então, tumores cavitários. Uhum. E todo câncer em cães e gatos são letais? Todo câncer é letal? Não. Nem todo é letal. O câncer, ele leva a uma morbidade, ou seja, deixa o paciente doente, né? Mas nem todo leva o paciente ao óbito, né? Então, existe também animais que têm um câncer que é mais agressivo, outros um câncer que é com um comportamento mais tranquilo, então permite um tratamento e realmente permanece uma maior tranquilidade em relação ao tratamento daquela doença. E quais são os tratamentos, então? Bom, o principal tratamento hoje para o câncer em animais ainda é a remoção cirúrgica numa fase precoce. Quando se pega um câncer numa fase mais adiantada, então associado à cirurgia, quando essa é possível, a gente faz então também o tratamento com a quimioterapia, com a imunoterapia, a radioterapia e a eletroquimioterapia. Uhum. Quais são os efeitos colaterais desses tratamentos, como a quimioterapia, por exemplo? O efeito colateral está diretamente relacionado com o tipo de medicamento que vai ser utilizado. Então, vai depender, mas o efeito colateral mais evidente, que mais acontece, é a náusea, o vômito, a diarreia. Esses são os principais efeitos colaterais que nós observamos nos animais. Bom, só para finalizar, então, esses tratamentos custam caro para o dono do bichinho? Qual o custo, né, desse tratamento? O custo, hoje, ele já é um custo bastante acessível, porque nós temos uma demanda grande, uma aceitação grande por parte dos proprietários em relação à quimioterapia, e esse custo ele não é um custo muito elevado. Ok, então nós conversamos com Maria Inês Witz, muito obrigada. Eu que agradeço, igualmente, obrigada. Lançado hoje o novo edital de licitação para quem inicia o processo de revitalização da Orla do Guaíba. A intervenção ocorrerá em 10 hectares para garantir novos passeios, ciclovia, bares e restaurantes.
A concorrência é voltada para os primeiros 1.300 metros, incluindo a área entre a usina do gasômetro e a rótula das cuias. No fim do ano passado, duas empresas se interessaram pelo projeto, mas acabaram desclassificadas. Uma por preço além do previsto no edital, aproximadamente 57 milhões de reais, e a outra por problemas com a documentação exigida. O valor foi reajustado para 67 milhões de reais, com autorização do Tribunal de Contas do Estado. Os frequentadores da Orla do Guaíba, ouvidos por nossa equipe, apoiam a revitalização e fazem sugestões. Eu acredito que deveria ser feito para o lado de lá, tá? Não aqui, porque aqui já existe uma certa organização, tá? Mas, realmente, se criarem ambientes de lazer, eu acho que é bom. E falta mais para lá, de lá para cá, botar bancos nessa orla aqui que não tem. É uma vista tão linda. Então, daqui de cima, a gente só fica de pé, não pode apreciar. Eu tenho vindo fim de semana e eu vejo que a quantidade de pessoas que se deslocam até aqui buscando entretenimento, né, fazer um esporte. Então, eu acho muito importante fazer essa obra e realmente demorou um pouquinho. Chegou a hora do esporte. Vamos falar com o nosso comentarista esportivo, Farid Germano Filho. Boa tarde, Farid. Boa tarde, Marcelo. O Campeonato Estudantil do Rio Grande do Sul começou na última sexta-feira e já movimentou etapas regionais em Horizontina, Pelotas, Porto Alegre, Gravataí, Santa Maria, Santa Cruz do Sul e Canoas. Confira. O evento reúne mais de 2.600 atletas, alunos de 233 escolas em 13 modalidades. No sábado, no Ginásio do Sete, em Porto Alegre, foram realizados os jogos do handebol feminino, categoria 12 e 14 anos, da fase eliminatória de Porto Alegre. As equipes classificadas para a fase final estadual foram Anchieta e Santa Doroteia. Nos jogos da regional de futsal de Santa Maria, na categoria 15 a 17 anos, o Colégio Santa Ana ficou com a vaga na decisão estadual. Os velejadores gaúchos estão entre os melhores do país. O estado tem tradição nesse esporte e atletas com chances de disputar vagas para a Olimpíadas de 2016, que vai ocorrer no Brasil. Assunto que vamos debater agora com Jason Mendes, velejador do Clube Veleiros do Sul, que faz dupla com Gustavo Thyssen na classe 470. Tudo bem, Jason? Boa tarde, prazer em tê-lo aqui no canal aberto. Boa tarde. Tudo bem. Na próxima sexta-feira, Timoneiro e Proeiro viajam para a Inglaterra, onde ocorre mais uma etapa da Copa do Mundo de Vela. Conta pra gente. Isso. Vamos para mais uma etapa. As etapas da Copa do Mundo geralmente ocorrem na Europa, uma etapa nos Estados Unidos e outra na China. Então, faz parte do circuito mundial e é muito importante pela qualidade técnica que muitas vezes a gente não consegue adquirir aqui dentro do país, né? Pelo nível de velejadores e principalmente por quantidade. Vocês são bicampeões brasileiros e sul-americanos. Vocês estão muito bem ranqueados, né, Jason? Isso. Dentro do Brasil, a gente tem resultados expressivos. E a nível internacional, a gente fez dois resultados muito bons, que foram a conquista dos títulos sul-americanos. E agora estamos em busca de fazer bons resultados no circuito mundial e no campeonato mundial, que vai ser em Israel. Pois é, vai ser em Israel o mundial. Este campeonato na Inglaterra, ele é muito importante, né? Ele é o mais importante, talvez, da vela mundial. Isso. E classifica também, ajuda para o ranqueamento para a Olimpíada de 2016. Isso. As Olimpíadas vão ser por indicação de um conselho técnico de vela. E cada competição importante de nível alto é muito considerado. Então, nós temos quatro competições muito importantes até o final do ano, que vai definir a nossa participação ou não na Olimpíada. Se tudo der certo, estaremos lá. Lá na Inglaterra, quantas modalidades vão ser disputadas e quantos competidores, Jason? São as modalidades olímpicas, são 10 no total, aproximadamente uns 600 competidores. E hoje em dia o circuito mundial, ele é fechado só para os melhores velejadores do mundo. Então apenas 40 de cada modalidade é convidado pela ISAF, que é a organização, é o órgão máximo da vela. E para tu participar de um evento circuito mundial, tu tem que ter ranking.
E para obter ranking, tu tem que ter bons resultados, boas classificações. E quais são as chances do Brasil, em especial, dos atletas gaúchos e do veleiros, em particular, na Olimpíada? Olha, eu acredito que tem grandes chances do veleiros ter duas tripulações de modalidades diferentes na Olimpíada, de um total de 10. Na classe 470 feminino já está confirmada as velejadoras Ana Luísa Barbachê e Fernanda Oliveira nas Olimpíadas. E nós e a outra tripulação do Samuel Albrecht também estamos ainda na disputa da vaga. Bom, tu és o timoneiro do barco, né? Isso. Tá, como é que é o trabalho da dupla, para o leigo que não sabe, sim, em um barco como o 470? É um trabalho em sincronia total. Um depende do outro para que o barco desenvolva o máximo de performance que ele pode atingir. Então, tu precisa de muito treinamento, muito preparo físico, psicológico. E, enfim, tem que ter um trabalho diário. Boa sorte, Jason. Muito obrigado. Jason e o veleiros lá na Inglaterra. Um dos primeiros movimentos artísticos do cinema, o expressionismo alemão, surgiu há cerca de 100 anos e até hoje desperta a curiosidade de cinéfilos e pesquisadores sobre as suas características. Para quem é de Porto Alegre, o Cine Santander vai passar 25 filmes do gênero com sessões comentadas. E quem fala mais sobre esse estilo de fazer longas metragens do início do século XX é o radialista da FM Cultura, José Fernando Cardoso. Que filmes você tem para indicar para a gente, Zé? Boa tarde. Boa tarde, Lívia. Olha só, o interessante dessa mostra, que acontece no Santander Cultural e é uma promoção conjunta com o Instituto Goethe, é justamente a possibilidade de ver no cinema 25 filmes, sendo deles 18 da época do expressionismo mesmo e outros que dialogam com o expressionismo. Tem até filme do Batman aí na lista. Alguns deles, não é o caso do Batman, evidentemente, mas alguns deles que ou são raros, muito dificilmente vão passar na televisão, até em canais segmentados. Alguns a gente consegue locar, enfim, né, nas poucas locadoras que ainda restam, mas ainda assim, mesmo uma boa parte dos clássicos ali, por exemplo, Nosferatu, que é o primeiro filme de vampiro da história, né, e que baliza todos os que vêm depois, O Gabinete das Figuras de Cera, O Gabinete do Dr. Caligari, O Golem, são filmes absolutamente básicos aí na época do expressionismo. Tem alguns filmes que, mesmo assim, são ainda mais raros, né? Por exemplo, Argo, A Tragédia do Poder, que é um filme de 1920. Dificilmente se consegue uma cópia desse filme, até em locadoras que têm um bom acervo, né? O Fantasma, do Murnau. O Murnau é um diretor-chave aí do expressionismo, é o diretor do Nosferatu, também da Última Gargalhada, que é um filme belíssimo. Esse, no caso, Fantasma, é um filme dificílimo de se encontrar. E falando em filme dificílimo de se encontrar, tem uma raridade absoluta, né, nessa seleção aí, que essa mostra está trazendo, que é o seguinte: Metrópolis, que é o filme talvez mais conhecido da carreira do Fritz Lang, filme de 1927, ele está vindo em cópia restaurada, né? Há 5 anos, em 2010, foi achada uma cópia na Cinemateca Argentina, que é considerada a mais completa que existe até hoje desse filme, que foi várias vezes mutilado, reeditado, enfim. Então, vale a pena conferir também. O expressionismo alemão, para quem não sabe, são aqueles filmes do começo do século passado, com imagens, cenários distorcidos, interpretação exagerada, que mostrava mais ou menos a situação da Alemanha na época, que sai arrasada da Primeira Guerra, e já tem ali, vamos dizer assim, aquele clima sinistro que redundará no nazismo. Só para dar um toque aí para vocês, os filmes que eu falei, que são relacionados, são influenciados pelo expressionismo, mas que não são especificamente aí desse período, né? Vai passar o Batman no Retorno, filme do Tim Burton, lá de 1992. Um filme muito elogiado dos anos 90 também, chamado Cidade das Sombras.
E o primeiro filme noir da história, o Relíquia Macabra, de John Huston, em 41, o cinema noir americano bebe muito, né, da fonte de luz e sombra do cinema expressionista alemão. Tá ok, então. Ótimas dicas aí para os nossos telespectadores do Canal Aberto. Obrigada, Zé. Um bom dia, uma boa tarde para você. Boa tarde. Em tempos de crise energética, um projeto aqui do Rio Grande do Sul vai passar a gerar energia e reduzir a emissão de gases que causam efeito estufa. A primeira usina termoelétrica a biogás, instalada no aterro sanitário de Minas do Leão, deve entrar em funcionamento ainda este mês na região carbonífera e promete transformar o lixo em energia. A usina tem potência instalada de 8,5 megawatts. Quando estiver a pleno funcionamento, vai ter capacidade de gerar 15 megawatts. Energia suficiente para abastecer uma cidade de 200 mil habitantes. O parque técnico da empresa responsável pelo empreendimento fica em Minas do Leão. O aterro sanitário do município recebe 3,5 toneladas de lixo doméstico por dia. Somente Porto Alegre despeja aqui 2 mil toneladas dia. A energia da usina é gerada pelo biogás produzido por esses resíduos. A evolução que este tipo de tecnologia apresenta é que o gás dos aterros sanitários, que antigamente era queimado no ambiente, ele passa por estruturas para um equipamento como esse. Ali, dentro de geradores, se transforma no que se chama de energia verde. É um movimento que deixa o Rio Grande do Sul na vanguarda do meio ambiente, porque a gente começa a gerar energia verde a partir do gás gerado no aterro sanitário. Então, esse gás, que nós chamamos de biogás, ele tem vários gases na sua composição, entre eles o metano. E esse metano, nós convertemos ele em energia em motores geradores. O gás metano, ele é muito poluente para a atmosfera. E quando nós fazemos a queima em flare, ou seja, a queima em uma tocha, nós convertemos o metano em CO2, que é 23 vezes menos poluente do que o metano. O governador do estado e o prefeito de Porto Alegre participaram da inauguração da biotérmica. A usina é a primeira no Rio Grande do Sul a utilizar energia limpa. É a questão tecnológica avançada que permite, evidentemente, do próprio lixo ou dos resíduos como um todo, extrair dele energia. Isso é muito importante, é uma caminhada positiva. E até porque os municípios vão ter que se adaptar aos programas, vamos dizer, existentes na área, que é necessário e é obrigatório para todos, porque isso também vai significar a qualidade de vida e com energia verde podendo ser distribuída. A empresa tem projeto de instalar outras 3 unidades no estado. Mesmo pagando para depositar o lixo nos aterros, para as prefeituras é uma solução para o destino correto dos resíduos urbanos. Já a empresa ainda pode vender a energia gerada. Para o Rio Grande do Sul, é mais um passo para atender a Política Nacional de Resíduos Sólidos, que obriga estados e municípios a tratar de forma adequada a totalidade do lixo produzido. Vamos continuar falando sobre essa preocupação com o meio ambiente, porque o sistema Cantareira em São Paulo voltou a registrar déficit no estoque de águas no balanço do mês de maio. O nível está 60% abaixo da média histórica mensal e próximo ao recorde negativo registrado em 2014, que foi o de maior seca no estado paulista em 84 anos. Na última matéria da série especial da Semana do Meio Ambiente, aqui na TVE, discutimos as reservas de água no Rio Grande do Sul e o risco para o abastecimento, a exemplo de São Paulo. Vazão é assim, fraquinha na pia do banheiro. Pelo mesmo motivo, foi preciso trocar a da cozinha. É que a água da chuva barrenta vive entupindo os canos. O poço foi limpo essa semana, a água tá limpa. Só que agora, é só chover, 2, 3 dias a água tá suja de novo. O poço, na verdade, é também uma cisterna e abastece toda a casa. No inverno, quando começa a chover, né? Aí enche o poço, aí no verão seca. Então tá sempre cuidando o nível da água. Sempre cuidando o nível da água. A água tratada chega de caminhão-pipa uma vez por semana. O vai e vem diário é para beber e cozinhar, pois a caixa d'água não está ligada à casa. Pega esse recipiente, quando falta, vende 2, 3 vezes por dia.
O cotidiano do seu Cláudio serve para a gente pensar como é não ter água potável, abundante e disponível o tempo todo. Os moradores de São Paulo, incluindo os da capital, estão convivendo com o racionamento. No ano passado, o sistema Cantareira chegou aos mais baixos níveis da história. Os moradores ficaram sem abastecimento e tiveram que reservar água para as atividades básicas. Por lá, o alerta continua. E a pergunta é: o Rio Grande do Sul corre o mesmo risco de São Paulo? Quando o assunto é água, o nosso é um estado rico. Imagine o interior da Paraíba. Lá por ano chove algo em torno de 30 centímetros de água. No caso do Rio Grande do Sul, é em torno de 1,20m, 1,40m. Tem pedaços que chega a quase 2 metros de água. Mas o gaúcho esbanja. O Rio Grande do Sul é o segundo estado brasileiro em demanda de água, considerando a vazão mínima dos rios em períodos de estiagem. Nós temos um quadro relativamente confortável para abastecimento urbano. Então não seria a caso da população ficar sem água, seria os outros usos ficarem sem água. Eu posso ter falta d'água para irrigação, eu posso ter falta d'água para a indústria. Nas principais bacias gaúchas, o alerta é amarelo ou até vermelho nos meses de verão. Para o professor do Departamento de Pesquisas Hidráulicas da UFRGS, a falta de investimentos é um tipo de seca. Significa cano, significa bomba, significa troca de cano velho, significa estação de tratamento de água, até eu abrir a torneira da minha casa e sair. Infelizmente, todo ano, no período de verão, vários municípios gaúchos sofrem com a falta d'água. Então é uma decisão orçamentária nacional do orçamento do Estado do Rio Grande do Sul, dos orçamentos municipais. É nisso que eu me refiro, é uma seca administrativa. Está na Assembleia Legislativa o Plano Estadual de Recursos Hídricos, finalizado no ano passado, que mapeia a situação e os investimentos necessários. O plano ele visa eliminar ou minorar todos esses conflitos, tanto de qualidade quanto de quantidade de água. Existem desafios muito grandes, tratamento de esgoto, né, no nível que nós precisamos na região metropolitana, é difícil? É difícil. No momento que nós temos um plano, todos os órgãos financiadores, todos os órgãos executores, né, nível de Brasil, né, nível América Latina, eles começam a enxergar, né, uma capacidade de gestão do Estado melhor. Foi a economia que motivou a responsabilidade ambiental nesse condomínio em Porto Alegre. Primeiro porque o consumo é medido por apartamento, com medidor individual. É, dizem que o brasileiro tem sensibilidade no bolso, porque quem paga a própria conta tende a economizar. Só que aqui não tem nada de poupar água para lavar de mangueira o estacionamento, para higienizar as áreas comuns e, principalmente, manter verdinhas a grama e as plantas do jardim. Como explicar que as contas não aumentam nem no verão? Simples. Um sistema pensado na construção do prédio coleta e reserva toda a água da chuva. São 3 reservatórios. O maior deles, subterrâneo, tem capacidade para mais de 50 mil litros de água. Aqui o problema é a sobra. Nós desejamos fazer outras coisas com essa água num futuro próximo. Porque limpa é água, água, uma riqueza que não se pode desperdiçar bestamente. O Canal Aberto volta na sexta-feira com novas informações. Excepcionalmente, não teremos edição nesta quinta-feira, feriado de Corpus Christi. Na sexta-feira, você vai ver uma entrevista com o farmacêutico e psicanalista Dálmio Moraes sobre o uso de suplementos alimentares. Boa tarde, até lá. Boa tarde.